for those of you that want to know what we're about. It's like this, y'all. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. Yeah. He doesn't need his name up in lights. He just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else alone, in spite of the fact that some people... Boa tarde, torcedor atleticano, já ao vivo pelo Instagram, você com imagens aí do Guilherme Romão, lateral esquerdo do Atlético, jogador muito elogiado na partida do meio de semana pela Copa do Brasil, onde o Atlético estreou e se classificou para a próxima fase. Agora já tem Goianão, já estamos aqui com a imprensa reunida para a entrevista coletiva do Romão, que é o nosso personagem desta sexta-feira. Vamos lá, pessoal. Pode abrir? Pode. Boa tarde, Romão. Boa tarde. É, o time vem conquistando, né, pouco a pouco aí, os objetivos, né, sempre no próximo jogo aí, agora passou de fase, se não me engano, já são 7 vitórias seguidas. E agora essa última partida, né, da fase de classificação, ainda depende aí do resultado de outras equipes, né, mas segue em busca dessa liderança e acha que é possível ainda terminar o campeonato aí na liderança, e o fato do Vila jogar um dia antes, de repente ali é uma motivação a mais ali de qualquer tropeço para ganhar pelo menos uma posição na tabela. Boa tarde. Boa tarde. Acho que esse é o objetivo, né? A gente terminar ali no topo. É, sabemos da importância do jogo de domingo, temos que fazer nossa parte, né? E se Deus abençoar, né, para a gente terminar, né, na liderança aí. Conseguimos, igual você citou, 7 vitórias já consecutivas. Acho que isso é importante aí para a sequência do campeonato. E vamos em busca de mais uma aí, né, da oitava, no domingo. Ô, Romão, satisfação, hein, falar com você. Depois das derrotas para a Aparecidense e o Vila Nova, o presidente Atos ficou chateado, né, dizendo que o time precisava melhorar. E veio, então, essa sequência de vitórias. Você acha que o Atlético engrenou? Está num ritmo bom ou ainda precisa evoluir mais um pouco? Acho que temos muito a evoluir. Graças a Deus conseguimos essas vitórias a partir dessas derrotas que você citou também. Acho que o time vem numa crescente, né? Não podemos estagnar, não podemos parar ali e achar que está bom, né? Mas é isso, é demonstrar nossa identidade, que a gente vem demonstrando nos jogos, colocando o nosso ritmo, né? Conseguindo os resultados, que é o mais importante, né? E o time está fluindo, né? Graças a Deus aí, com muito trabalho, a gente vem conseguindo as vitórias. Boa tarde, Romão, Henrique da Band News FM. É, eu queria saber o que esperar desse jogo de domingo, o Atlético já classificado, ainda buscando a liderança da competição e o adversário também brigando ali por uma vaga, então vai ser um jogo bem parelho pensando nisso, né? É, o jogo vai ser bem difícil, como foi os outros, né? A gente vai com força total, a gente vai focado também para conseguir a vitória, porque para a gente também vale a liderança, dependendo de outros resultados, né? E é focado, né? Como a gente sempre tem entrado nos outros jogos, já ali com ímpeto para matar a partida logo, para poder fazer os gols logo e ter tranquilidade durante o jogo. Romão, independente do resultado do domingo, o Atlético está classificado, né? Já entra na próxima fase com vantagem, inclusive. Está classificado a Copa do Brasil, vai jogar fora contra o Real Brasília. E você diria que o Atlético entra nessas duas fases agora no seu melhor momento até agora, assim, depois daquela pré-temporada de muito trabalho, né, de pouca bola, vamos dizer, e aí vocês já tiveram de atropelar algumas etapas, entrar, jogar, e agora, assim, vocês veem nessa sequência, eu diria que o Atlético entra no melhor momento dessas fases decisivas? Acho que sim, a gente vem numa crescente, né, com uma sequência de vitórias, que é importante, né, nas duas competições. Como vocês estão, o Goiano a gente já vem classificado, mas vai em busca ainda da liderança. É, na Copa do Brasil a gente vai ter um jogo difícil também, mas é isso, né? É importante a gente estar sempre mantendo as vitórias para dar confiança para o time e vir nessa crescente. Romão, são 7 vitórias consecutivas, classificação de fase na Copa do Brasil, pelo menos o terceiro lugar garantido já no Campeonato Goiano e chega numa última rodada em que o Atlético já está classificado. O que mantém vocês motivados a buscar essa 8ª vitória consecutiva? Motivação é sempre vencer. Acho que o atleta tem que estar motivado a isso, né? Tem que sempre buscar o melhor nas vitórias. E é isso, né? Não achar que está bom porque já tem 7 vitórias. Acho que, como eu citei, a gente tem muito a crescer ainda na competição, muito a crescer durante o ano, né? E o principal objetivo é conseguir essa liderança, manter os pés no chão também, porque todos os times que vêm jogar contra a gente dá trabalho, a gente tem que fazer o nosso jogo por nosso ritmo, e é isso, né? Buscar aí o resultado positivo no domingo para, se Deus quiser, conseguir essa liderança. Muita gente aqui na live do Instagram comentando sobre a sua boa atuação no jogo de quarta, né? E a crescente que você tem tido com a camisa do Atlético. Queria que você falasse desse seu momento também.
Graças a Deus, Deus tem me abençoado aí durante as partidas, né, para poder ajudar o Atlético. Fico muito feliz, né, venho trabalhando muito para poder, da melhor forma, estar ajudando dentro de campo. Espero que no ano, durante o ano, eu possa vir ter uma crescente maior ainda aí para ajudar o Atlético em jogos, fazendo gols, dando assistência. Da forma que precisar, eu vou estar lá para ajudar. Valeu, Romão. Muito obrigado. Obrigado. Bom trabalho, né? Hoje é dia de reapresentação. O time chegou ontem no início da noite a Goiânia. Tem a reapresentação agora aqui no CT do Urias Magalhães. Amanhã cedo mais um treino. E no domingo às 4 horas, jogo de futebol contra a equipe do Goianésia no estádio Antônio Vassioli. Os ingressos estão à venda. R$40 a inteira, 20 a meia, venda no estádio Antônio Vassioli e também aqui no CT. E lá no Ascioli, na Dragão Store, você pode comprar também o seu plano sócio-torcedor. Meu Dragão! Valeu, torcida atleticana! Let's go! For those of you that want to know what we're about, it's like this, y'all. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. Yeah. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else alone, in spite of the fact that some people still think that they know him. But fuck him, he knows the code. It's not about a salary, it's all about reality and making some noise and making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, talks picking it up. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still leaving him starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him, cause he makes a living from writing raps. Put it together himself, now the picture connects. Never asking for someone's help or to get some respect. He's only focused on what he wrote. His will is beyond reach, and now it all unfolds. The skill of an artist is 20% skill, 80% beer. Be 100% clear, cause Ryu is ill. Who would have thought he'd be the one to set the West in flames? And I heard him wrecking with the crystal meth, the name of the game. You came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man. Ryu had the stupidest verse. This dude is the truth. Now everybody's giving him guest spots. His socks through the roof. I heard he's fucking with Estes. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. I said 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5%